Águias de Oração. Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, meus irmãos, minhas irmãs em Cristo. A paz do Senhor, parceiros e parceiras de oração. A paz do Senhor Jesus, membros do canal e membros do ministério também da Igreja Apostólica Atos 6. Sejam bem-vindos em nome de Jesus a mais uma campanha que nós começamos agora, estamos começando já agora esta campanha. Você que está entrando neste vídeo agora, seja bem-vindo a esta campanha. Campanha que é batalha espiritual. E nós estamos na fase primeira. Na primeira fase, é esta mesmo. E nesta primeira fase, que é o primeiro dia hoje, hoje é o primeiro dia da fase 1. Hoje é o primeiro dia da fase 1. Nós vamos aprender e vamos orar para devolver as setas malignas ao remetente. Nós vamos devolver as setas malignas ao remetente. Eu vou ler alguns versículos aqui na Bíblia para mostrar para vocês que orações de devolver ao remetente têm base bíblica, em nome de Jesus Cristo, tá bom? É isso aí. Então, você que está chegando agora de outros países, de outras nações, de outros continentes, sejam bem-vindos em nome de Jesus Cristo. Com certeza, você pode se perguntar, mas pastor, será que serve para mim esta campanha? Claro que serve. Eu vou mostrar para você que serve. Para todos. Para todos. Vamos então aqui ao nosso intervalo rapidamente, para que eu possa já ler alguns versículos da palavra de Deus, comentar com você algumas coisas e preparar sua fé para a oração, para devolver as flechas malignas, as setas diabólicas. Muita gente mandou já mensagem para mim bem antes. Venho recebendo mensagens de pessoas dizendo: ah, pastor, é muitas setas, é muito ataques, é muitas flechas. Então, pois é, então é para você esta campanha. É para você esta campanha, em nome de Jesus. Na verdade, é para todos, tá bom? Vamos aqui. Deixa eu ver aqui. A irmã Andréia Silva, fazendo aniversário hoje. Que Deus abençoe vossa vida, saúde. Em nome de Jesus Cristo, irmã Andréia da Silva Machado. Muitos anos de vida, em nome de Jesus. Muito bom. A irmã chegando aqui já para batalhar mais um ano de vida para a vitória, em nome de Jesus. Depois desse intervalo, eu já volto aqui para que nós possamos ler os versículos da palavra de Deus. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de Oração. Glória a Deus, que Deus abençoe vocês em nome de Jesus Cristo. Hoje o tema é esse: vamos aprender e vamos orar orações para devolver as setas malignas ao remetente. Você vai entender esta campanha de devolver todo o mal. Eu já vou começar falando o seguinte, preste bem atenção. Se alguém, eu já falei isso aqui, mas eu vou repetir. Se no portão da sua casa chegar o carteiro ou lá o Fiorino do Sedex ou do Correio, né? Chegar lá e falar que tem uma encomenda para você. E a encomenda, dentro do pacote, está cheio de macumba. Cheio de macumba, cheio de obra maligna. Cheio de enfermidade, cheio de doença, pobreza, miséria, lá dentro do pacote. O que você faz? Você aceita ou manda de volta? Eu quero ver quem vai aceitar aqui. Coloca aqui nos comentários para mim, por favor. Eu tô com aqui aberto os comentários, ó. Deixa eu ver, você aceita ou você devolve? Eu quero ver quem é que vai aceitar aqui, se tem alguém que aceita.
Deixa eu ver, digita aqui para mim ver. Você aceita ou você devolve? Eu devolvo para o remetente. Entendeu? Se chegar no meu portão um pacote cheio de doença, enfermidade, pobreza, miséria e tudo mais quanto é coisa de mal, que você faz? Que eu vou fazer? Vou devolver, vou mandar de volta. E se querer entrar, vai apanhar. Vai apanhar, vai ter problema. Você está entendendo? Então é isso que eu quero que você comece a entender. Agora vamos à Bíblia para ficar mais claro ainda, em nome de Jesus. O primeiro versículo que eu quero ler com vocês, pode ir anotando. Inclusive, esta campanha aqui vai virar uma apostila, hein? É, vai virar uma apostila, porque eu tenho estudado esse assunto e é muito riquíssimo. E vai virar uma apostila. Pastor David, se prepare aí para fazer para nós aí o trabalho, né? É que ele sempre faz para nós perfeitamente. Muito bom também o trabalho do Pastor David, porque essa aqui também vai virar uma apostila. Pastor David está me ajudando nessas questões de apostila. Então vamos ao versículo. Eu leio aqui primeiro de Neemias, no capítulo 4, versículo 4, que diz dessa forma. Preste bem atenção. Ouve, ó nosso Deus, ponto e vírgula, porque somos desprezados, ponto e vírgula de novo. Aí diz, e recai sobre a sua cabeça o opróbrio. Aqui, o escritor está dizendo para recair, ou seja, é recair, quer dizer que já caiu em alguém. Recair sobre a cabeça o opróbrio. A cabeça de quem? A cabeça daquele que enviou o opróbrio. Você está me entendendo agora o tipo de tema que eu estou entrando aqui? Por que nós estamos falando de devolver as setas malignas? Está me entendendo? Pois então, e faz recair sobre a sua cabeça o opróbrio, a cabeça daquele que enviou o opróbrio. Vírgula. E dá-os, os quem? Os inimigos. E dá-os por presa na terra do cativeiro. Esse aqui ainda foi pior, hein? Esse aqui, nesse versículo, além de mandar devolver o opróbrio, ele fala o seguinte, dá eles também como presa lá na terra do cativeiro. Lá na terra do cativeiro. Isso aqui ainda é pior, né? Recaia sobre a cabeça do inimigo o opróbrio. Recaia. Já caiu em alguém, agora precisa recair em outro lugar. Então aqui, nesse versículo aqui, nessa segunda parte, me faz entender que nós podemos ordenar que as setas malignas, as flechas diabólicas, o opróbrio caia na cabeça do inimigo. Entendeu? Caia na cabeça do inimigo. Ou seja, tudo que o inimigo mandar para você, você ora a Deus para que caia na cabeça do inimigo. Quer dizer, você devolve para o inimigo o que ele mandou. Você faz isso cair na cabeça do inimigo. Se o inimigo decretou que você vai ter câncer, você vai ordenar que o câncer caia na cabeça do inimigo. Mas preste bem atenção, não estamos falando de pessoas. Você vai me entender aqui. Vamos a outro versículo aqui, que nos mostra sobre devolver. Inclusive, esse aqui é bastante conhecido. Eu vou falar aqui de uma mulher. Ela recebeu um livro, e esse livro foi colocado, o livro da história curta dela, né? Um livro curto da história dela, foi colocado na Bíblia. Estou falando de Esther.
Esther orou e jejuou. Para quê, meus irmãos? Para ela se achar graça diante dos olhos do rei, não foi? Mas qual foi o resultado disso? O resultado foi que a forca que Amã tinha preparado para Mordecai, a cilada, a destruição, o genocídio, a chacina que Amã tinha preparado para o povo judeu, voltou tudo contra Amã. Então você vê aí que o jejum e a oração de Esther fez com que essa forca voltasse para Amã. Em outras palavras, eu digo que ela orou e jejuou devolvendo a forca. Você está me entendendo? Ela orou e jejuou para devolver a forca para Naamã. Eu vou ler o versículo 10 do capítulo 7 de Esther. Então eles enforcaram Amã na forca que ele havia preparado para Mordecai. Então a ira do rei foi pacificada. Versículo 7. A oração e o jejum de Esther foi para devolver a forca. Se o inimigo tem preparado para você uma cilada, o que, que você faz? Faz como Esther. Devolva a cilada para ele. Devolva para ele. Agora preste atenção, eu vou explicar para você por que, que nós estamos falando aqui, com base bíblica, de devolver ao remetente. Por quê? O que, que significa essa expressão que eu acabei de colocar aqui? Devolver as setas malignas ao remetente. O que, que significa isso? Os dois versículos já explica bem bastante. Explica bem e bastante para nós. A oração para devolver ao remetente é uma oração totalmente com base bíblica, apoiada na Bíblia. São, sim, orações de guerra, organizada pelos filhos de Deus, como nós lemos, Esther, Neemias e muitos outros também. Você não tem ideia o tanto que tem Salmos. Lá nos Salmos, você não tem ideia quanto que tem lá. No decorrer da campanha nós vamos aprendendo, vamos ler esses versículos e aprendendo. Então essas orações são feitas por homens profetas, inspirados pelo Espírito Santo, para devolver, como nós vimos em Neemias, devolver o opróbrio, a flecha do opróbrio na cabeça do inimigo. Eu li aqui para você e na Bíblia. E nós podemos também pedir que seja devolvido nas pernas do remetente, nas mãos do remetente. Quem são os remetentes? Deixa eu explicar antes de eu continuar aqui, porque senão muita gente vai achar que eu tô doido. Quem são os remetentes? O remetente, meu irmão, o remetente, minha irmã, o nome dele está escrito lá em Efésios, capítulo 6, versículo 12. Potestades, poderes das trevas, príncipes, hostes espirituais da maldade, que são demônios. Ali estão os remetentes. Eles são os remetentes. Eles são os remetentes. Não é carne nem sangue. Quer dizer, não é pessoa. Não são as pessoas. Os remetentes não são as pessoas. Onde é que eu falei que é pessoa, meu irmão? Onde é que eu falei que é pessoa, minha irmã? Não falei que é irmão, nem homem, nem mulher, nem pessoas. Efésios 6, 12 são os remetentes. Os nomes deles estão lá. Agora, na Bíblia, Deus, nosso Pai, frequentemente aparece na frente de guerra, principalmente para lutar por seus filhos, que são atormentados por ataques diabólicos, satânicos. Olha aí.
Esses ataques satânicos podem servir como um veneno na vida de muitas pessoas para destruir a vida dela, para destruir o destino da pessoa, para sempre. Esses ataques satânicos, meu irmão, é violento. Eu vou ler para você aqui em Mateus 11. É violento para acabar com a vida do sujeito. Agora, estas orações de devolver aos remetentes ou volta aos remetentes têm o poder de prejudicar e destruir os seus inimigos. Quem são esses inimigos? Efésios 6, 12 tem uma lista. O que a Bíblia diz em Mateus 11, 12? E desde os dias de João Batista até agora, o reino dos céus sofre violência e os violentos o tomam pela força. Está dizendo o reino dos céus. Quer dizer que tem uma batalha nos lugares celestiais. Efésios 6, 12 também, aqui ó. Pastor David colocou aí, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Quer dizer, o reino dos céus, regiões celestiais, reinos dos céus, domínios dos céus. Lembrando que Jesus foi posto acima de todos os domínios. Só que nesses domínios tem os domínios dos anjos celestiais, os anjos de Deus. E tem o território dos lugares celestiais, onde estão também, aqui como diz em Efésios 6, 12, os principados, potestades, dominadores deste mundo, né? Os príncipes, as potestades as forças espirituais do mal, quer dizer, hostes espirituais da maldade. São demônios. Estão aonde? No reino dos céus. O reino dos céus sofre violência. E os violentos os tomam pela força. Isso é exatamente o que está acontecendo na vida de muitos crentes. Enquanto eles não resgatarem violentamente tudo que o diabo roubou da vida deles, esses crentes continuarão sofrendo. Você pode ser crente de 20, 30 anos, 40 anos, continuarão sofrendo se não saber disso. Se não souber que tem uma guerra celestial, uma guerra espiritual, uma batalha espiritual. Como eu coloquei no anúncio desse vídeo, ou você luta ou você morre no campo de batalha. Você decide onde você quer ficar. Há muitas pessoas que estão sendo atingidas pelas flechas voadoras. Eu vou ler outro versículo aqui. Flechas voadoras, setas voadoras, que vão de noite, de dia. Podem ser grandes personalidades, grandes pastores, grandes pessoas, que não interessa. As setas estão sendo lançadas diariamente e quem está lutando está vencendo. Agora nós nesta campanha, nós vamos fazer o quê? Devolver as setas malignas ao remetente. As setas de fogo, as setas do diabo, né? Olha aqui o que diz em Salmo 91, no versículo 5. Não terás medo do terror de noite e nem da seta que voa de dia. Tem setas que voam de dia. Tem setas que voam de noite, levando pestilência, levando dores, levando tribulação, levando doença, levando problemas, levando todo o mal para as pessoas. E quando a Bíblia está dizendo aqui em Mateus 11, 12, o reino de Deus sofre violência, isso aqui é uma linguagem de batalha espiritual. É uma linguagem clara sobre guerra.
É uma linguagem, Jesus usou essa linguagem. O reino de Deus sofre violência desde os dias de João Batista. E os violentos tomam pela força. O rei Davi, ele lançou uma flecha. Eu dizendo flecha, mas você lembra lá, né? Que ele derrubou o gigante Golias? Derrubou o gigante Golias, né? Aquele gigante Golias recebeu uma pedrada na cabeça. Ele devolveu as afrontas ao remetente, que era o Golias naquela hora. Então, devolver ao remetente, essas orações de devolver ao remetente, continuarão fazer maravilhas, prodígios por aqueles que acreditam fortemente no Deus da vingança. Acho que é Salmo 94. É isso mesmo, pastor David? Salmo 94, que fala do Deus da vingança? Forte, você que crê no Deus da vingança, o que é vingança? Não é pagar aquilo que foi feito? Não é vingar aquilo que foi feito contra você? A Bíblia diz que a vingança pertence ao Senhor. Então, se você crê no Deus da vingança, quando você orar para devolver, é Deus que vai fazer a vingança contra os seus inimigos. Deus é o Deus de vingança, você deve crer nele. Subestimar o inimigo, subestimar a força do inimigo, é um grande desastre que muitas pessoas estão sofrendo porque acham, né? Porque acham que está tudo tranquilo. Davi não saiu da casa. É isso mesmo, pastor David? É isso aí, ó, 94, versículo 1. O Senhor, ó Senhor, Deus das vinganças. Ó Deus das vinganças, resplandece, quer dizer, levanta-te. Levanta-te, ó Deus da vingança, e faça a vingança para mim hoje, em nome de Jesus. Já fizemos oração aqui, tá vendo? Então, quem acha que... Irmão, Davi não saiu lá do pasto, cuidando de ovelha, da casa de seu pai, para ir lá se juntar ao exército, para brincadeira, não. Ele foi mesmo para derrubar gigante. Foi para derrubar os gigantes. Entendeu? E quando a pessoa subestime os ataques, porque Jesus deixou bem claro, ele vem para matar, roubar e destruir. Simplesmente. Vem para matar, roubar e destruir. Essa é a função dele. Agora, se brincar, ele pega mesmo. Se brincar, ele mata mesmo. Se brincar, o gigante mata mesmo e faz comida para os corvos. Mas se você deve se posicionar como Davi. Vem para cima. Vem para cima. Eu vou devolver aqui as suas afrontas. Vem para cima que eu vou devolver. O Deus das vinganças. Salmos 94, versículo 1. Os inimigos organizaram e preparar, olha aqui, eu vou falar de novo o que é sair pela culatra, o que é devolver para o inimigo, devolver para o remetente. Daniel devolveu. Ai, meu Deus do céu. O que é devolver as setas malignas ao remetente? Daniel devolveu. Sabe o que Daniel devolveu para os seus inimigos? Quem sabe? Daniel devolveu para os inimigos uma cova cheia de leões. Devolveu uma cova cheia de leões para os seus inimigos. Desta feita, os homens que odiavam Daniel e queriam matar Daniel, eles prepararam bonitinho. Deixaram os leões sem comer. Ah, vamos jogar Daniel lá dentro. Daniel não vai, os leões não vão esperar nem sequer Daniel chegar no chão.
vai devorar no alto mesmo. Vão pular e devorar no alto mesmo. Preparar uma cova para Daniel. Só que Daniel fazia as orações para devolver o opróbrio, devolver o mal, devolver as setas malignas aos seus inimigos. Em vez de Daniel ser consumido pelos leões, os inimigos que prepararam a cova, eles foram consumidos pelos leões, e os leões também não consumiu só eles, não. Consumiram também as suas famílias. Leia lá direitinho para você ver. As suas famílias também. Aqueles que conspiraram contra Daniel, até que ele foi colocado na cova do leão, foram devorados e comidos vivos pelos leões. E Daniel saiu ileso. A irmã Ana Freires colocou outro versículo aqui também, ó. Amados, nunca procurem vingar-se, mas deixe com Deus a ira. Pois está escrito, minha é a vingança e eu retribuirei. Meu Deus do céu. Combinou com o Salmo 94, versículo 1. Minha é a vingança e eu retribuirei. Isso aqui é devolver. Deus abençoe a irmã Ana pelo versículo que ela colocou aqui para nós. Eu preciso adicionar aqui também. Deixa eu já adicionar aqui. É Romanos 12, 19. Vou adicionar aqui para ficar já, porque isso aqui vai para a apostila também. Tá? É, vai para a apostila também. Aí, ó. Vamos lá. Vamos prosseguir. Então, em nome de Jesus, eu acredito que você já entendeu o que é que nós estamos dizendo. O que significa quando você ora para devolver a seta maligna, para devolver o mal, para devolver o opróbrio. Eu acredito que você entendeu agora por que vamos fazer as orações para devolver. O que é que está te atacando? O que lançaram contra você? O que lançaram contra a sua vida? O que lançaram contra a sua família? O que lançaram contra os seus negócios? Você vai aceitar ou você vai mandar de volta? Esther mandou de volta. Neemias mandou de volta. Daniel mandou de volta. Davi mandou de volta. Deus é o retribuidor com vingança. E você? Você está de brincadeira, meu irmão. Você não pode continuar de brincadeira assim, não. Na verdade, nós não podemos brincar, não, meus irmãos. Não podemos brincar porque Deus está esperando você abrir sua boca para Ele poder retribuir a vingança. Ele é o Deus da vingança e retribui, e Ele vai pagar com vingança. Ele vai pagar conforme o que foi enviado. Quem cava a cova, nela cairá. Quem abre a cerca, a cobra vai passar e vai picar ele. Não é assim que diz a Bíblia? Vamos lá. Vou ler um versículo aqui rapidinho para a gente preparar já as orações. 2 Coríntios 10, 3 ao 6. Pois embora andemos na carne, ou seja, estamos vivos, não guerreamos segundo a carne. Aí tem gente que pergunta, pastor, pode lutar UFC, artes marciais? Martial arts. Às vezes para mim falar inglês sai melhor. Pode lutar UFC, boxe, karatê, não sei o que, tal, briga, luta. Taekwondo, judício. Pode lutar? Bom, a Bíblia está dizendo, não guerreamos segundo a carne. Embora estamos andando na carne. Porque as armas da nossa guerra não são carnais. Mas são poderosas em Deus para destruir as fortalezas. Você está entendendo quão poderosas as armas de Deus na sua vida é?
para destruir as fortalezas, derrubando as imaginações. Lembra lá de Jó? É Jó que fala, né? Que Deus aniquila toda a maquinação do mal para derrubar toda a imaginação e todo baluarte ou fortaleza que se ergue contra o conhecimento de Deus e levando cativo, preso, tá? Quando a gente ora aqui para aprender, aqui ó, tem base, levando cativo todo pensamento que é contra o conhecimento a Deus e implantando, colocando, aceitando o pensamento de obediência de Cristo e estando pronto para vingar, ó aqui ó, estando pronto para vingar toda a desobediência quando sua obediência for cumprida. É Deus que faz isto. As armas que são poderosas, que estão em nossas, responsabilidades. Ela é poderosa para fazer isso. As nossas armas são poderosas para fazer isso. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Irmãos, eu vou agora mostrar para você como enviar a seta maligna de volta para os remetentes, depois desse intervalo. Você está gostando da programação? Então se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para receber nossos vídeos no seu celular. Estou de volta. Já deixou o seu like, irmãos? Já deixou o seu like? Ajuda o canal a alcançar mais pessoas com seus likes. Cada like seu é cada pessoa lá que vai assistir depois. Bom, então vamos aqui antes da oração. Estou aqui, essa parte aqui é muito importante. Eu coloquei esta parte aqui primeiro para você poder entender no decorrer dos dias dessa campanha. Porque se eu deixasse isso aqui por último, você ia estar dando um murro no vento, soco no vento. Isso aqui é muito importante. Se você seguir esses passos que eu vou te dizer agora, não importa quão terrível seja o contra-ataque do inimigo contra você, não importa quanto tempo você vem sofrendo os ataques, a boa notícia é que você certamente vencerá e manterá a sua vitória o tempo todo da sua vida. Muitos que desejam que as flechas voltem aos remetentes devem orar agressivamente e esperar as soluções sobre as suas vidas. Então, se você quer que o opróbrio, que a vergonha, a miséria, a pobreza, a destruição, a maldade, a macumba, o feitiço, volta ao remetente, você tem que ser agressivo. Você tem que ser violento, espiritualmente falando. Eu estou falando com adultos espirituais, porque os infantis espirituais não vão entender. Mas estou falando com pessoas adultas. Primeira coisa, você pode, apesar de que isso aqui vai estar na apostila, mas eu vou dizer para vocês. Primeira coisa que você tem que estar ciente antes de você devolver as setas malignas. O que que você tem que estar ciente de quê? Você tem que estar ciente e ter a certeza de verdade que você já aceitou Jesus Cristo como Senhor e Salvador. 2. Você deve convidar o fogo de Deus, fogo de Deus para a sua vida. Não é o fogo do juízo, não. O fogo do juízo não é para os crentes, é para os ímpios. O fogo do juízo, o batismo com o fogo do juízo, não é para os crentes, são para os ímpios. Depois o juízo final. Esse fogo de Deus é o fogo consumidor, como diz Hebreus, se eu não me engano, 12:29. Acho que é 12:29. Número 3, preste atenção.
afaste-se de pessoas ímpias e de falsa doutrina. Se você quiser que estas orações funcionem para a sua vida. Número 4, dedique a sua vida a Deus. Significa negar-se a si mesmo. 5, destrua as transmissões negativas que entram em sua vida. Tem coisas que você não deveria pôr diante dos seus olhos, nem diante dos seus ouvidos. Porque os ouvidos e os olhos são entradas, e pela boca também, são entradas que permitem transmissões diabólicas. É isso mesmo, 12:29, Deus abençoe o pastor David. Hebreus 12:29, Deus é um fogo consumidor. Ele permite que transmissões negativas entrem no seu ser, no seu interior, na sua alma. Você deve bloquear essas transmissões. Número 6, já vamos orar. Fale com os quatro cantos da terra e ordene que todas as redes satânicas contra você se espalhem. Eu não me lembro se eu já falei sobre as redes satânicas aqui no canal, mas ainda vou falar. Número 7, ordene o fogo de Deus para atacar a personalidade que está travando uma batalha contra você. Efésios 6:12 vai te dizer quem são. Número 8, nunca subestime a importância das orações de devolver ao remetente. Quer dizer, creia, não ore com dúvida. Número 9, localize, ó, isso aqui é importante, preste atenção. Localize a testa do Golias. As pernas, os braços. Porque é lá que você, para lá que você deve mandar. Por que as pernas? Porque as pernas fazem caminhar. Por que os braços? Porque os braços pegam, agarra. Por que a cabeça? Porque a cabeça é que pensa, que administra, que controla. Número 10, faça confissões positivas todos os dias. Número 11, em espírito... Ó, presta atenção nessa aqui para você não se confundir. Em espírito de oração, envie orações contrárias de volta aos remetentes. Entendeu? Não é que você vai fazer oração contrária, você vai devolver as que mandaram para você. E... Número 12. Vença o valente que foi designado para qualquer situação da sua vida. Número 13. Leia a sua Bíblia e ore todos os dias. Número 14. Desfaça de todos os fardos pesados e cargas pesadas colocadas sobre a sua vida. Número 15. A violência é a única linguagem que o inimigo entende. O inimigo não entende de amor. O inimigo não entende de carinho. O inimigo não entende quando você fala mansinho. A linguagem que o inimigo entende é violência. Se você quer ver, meu Deus do céu, Jeú. Jeú recebeu uma unção. Esqueci o nome da unção que Jeú recebeu. Uma unção de... Não é ira, não. Uma unção violenta. Eu já falei aqui, mas eu esqueci agora. A unção de Jeú foi uma unção violenta. Foi para exterminar o mal de uma vez por toda. A unção violenta que Jeú... Fúria, lembrei. A unção de fúria. Foi essa unção que Jeú recebeu, a unção de fúria. Deus falou com o profeta, unge a Jeú. Jeú recebeu a unção de fúria. E quando ele foi para cima dos inimigos, ele foi com uma fúria.
que a distância, a longa distância, o inimigo viu a fúria sobre Jeú. Isso mesmo. 16. As orações de guerra e as escrituras devem ser feitas diariamente, especialmente antes de você dormir. Leve a batalha até as portas do inimigo. Lembra que eu falei da batalha do portão? Vai até no portão do inimigo. Chega lá, derruba o portão do inimigo. 18. Proteja-se de todos os tipos de ataques com o sangue de Jesus Cristo. Amém? Agora vamos orar. Tá pronto? Tá preparado, meus irmãos? Se não tiver preparado, por favor, não ore essas orações. Vai para a oração do glória, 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 glória. Vai para lá. Mas se você tiver preparado aqui, então fique aqui que nós já vamos orar em nome de Jesus Cristo. Quando nós começarmos a orar essas orações temáticas, você pode orar conforme o Espírito Santo te guiar também em nome de Jesus Cristo. Depois desse intervalo, eu volto aqui para que a gente possa já começar estas orações. Orações de quê? Devolvendo as setas malignas, os opróbrios, as enfermidades, todo tipo quanto é mal, de volta ao remetente. Eu não quero não. Você quer? Se você não quer, então você vai devolver em nome de Jesus Cristo. Eu já volto. Pregações, estudos bíblicos, orações temáticas, planos de jejum, estratégias de guerra espiritual, palavra revelada. Você encontra aqui no canal Academia Águias de Oração. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de Oração. Em nome de Jesus, comece a agradecer a Deus. Comece a agradecer a Deus, depois se proteja com o sangue de Jesus. Comece a agradecer e se proteja com o sangue de Jesus. Senhor, obrigado por a tua palavra. Obrigado, Senhor, porque a tua palavra nos esclareceu muito hoje. Tu és o Deus de vingança que retribui com vingança os que atacam os seus filhos. Obrigado, Senhor, pelo esclarecimento. Aqui agora, nesta oração, só tem guerreiros de oração que vão devolver as setas malignas, que vão devolver em nome de Jesus isto, em nome de Jesus Cristo. Senhor, nesta oração nós te agradecemos e te pedimos agora, Senhor, a proteção divina, os teus anjos, a proteção com o sangue de Jesus, com o sangue do Cordeiro, em nome de Jesus Cristo. Protege-nos com o sangue do Cordeiro. Protege-nos com o sangue do Cordeiro. Protege-nos com o sangue do Cordeiro. Em nome de Jesus, que haja proteção divina sobre a sua vida. Em nome de Jesus. Aí está agora na sua tela. Já vou colocar. Já está entrando aí, já está chegando na sua tela. Em nome de Jesus, comece a orar estas orações. Comece a orar estas orações agora em nome de Jesus. Visitação das trevas em minha vida. Saia pela culatra. Saia pela culatra. Sair pela culatra é devolver para quem mandou. Sair pela culatra é o mesmo que devolver para quem enviou, para o remetente. Em nome de Jesus. Vamos lá, meus irmãos. Hoje não tem hora para terminar não, hein? Vamos lá, em nome de Jesus. Nessa campanha não tem hora para terminar, não. Visitação das trevas em minha vida. Saia pela culatra em nome de Jesus. Eu ordeno agora que toda visitação das trevas na minha casa, na minha vida, no meu ministério, nas minhas finanças, eu ordeno agora, volte. Seja devolvida agora, volte. Volte, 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 volte. Sai pela culatra. Saia pela culatra, saia de volta, bata de retirada em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, eu te ordeno agora, no poderoso nome de Jesus, visitação das trevas, eu te ordeno agora, saia da minha vida, saia da minha casa, saia da minha família, saia pela culatra, saia e volta para o remetente, volte para o remetente em nome de Jesus. Volte para o remetente em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo. Eu te ordeno agora, volte para o remetente.
Volte para quem te enviou trevas. Volte para quem te enviou trevas. Em nome de Jesus, eu te ordeno, volta. Eu te ordeno, volta. Eu te ordeno, volta. Eu te ordeno, volta. Sai pela culatra, sai. Sai, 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 sai pela culatra. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Irmãos, vamos, abre a sua boca e ora. Abre a sua boca em nome de Jesus Cristo. Isso, toda a propriedade do inimigo em minha vida, pega fogo em nome de Jesus. Toda a propriedade do inimigo em minha vida, pega fogo. Pega fogo em nome de Jesus. Toda a propriedade do inimigo, pega fogo agora em nome de Jesus. Eu ordeno fogo consumidor. Eu ordeno fogo consumidor. Eu ordeno fogo consumidor. Para pegar fogo agora em toda a propriedade do inimigo. Em toda a propriedade do inimigo. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Propriedade satânica. Propriedade maligna. Propriedade do diabo. Eu te ordeno. Pega fogo. Pega fogo. Pega fogo. Pega fogo. Pega fogo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, visitantes da noite designados para me prejudicar, morra em nome de Jesus. Ore, ore em nome de Jesus. Todos visitantes da noite designados para me visitar, para me prejudicar, em nome de Jesus, eu te ordeno agora, morra. Eu te ordeno agora, morra. Em nome de Jesus Cristo, caia e morra. Caia e morra. Visitante maligno designado para me prejudicar durante a minha vida, morra. Caia e morra. Caia e morra. Caia e morra. Caia e morra. Em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. Ore com fervor esta oração. Ore com fervor esta oração em nome de Jesus. No nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Terror à noite. Localize seus remetentes. Agora vai voltar tudo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Terror à noite, localize seus remetentes. Localize seus remetentes. Volta o remetente agora. Volta o remetente agora. Todos visitantes da noite, terror da noite, localize seus remetentes e volte para eles. Volte para eles em nome de Jesus. Volte para os seus remetentes em nome de Jesus. Volte para o seu remetente em nome de Jesus. Terror à noite. Localize seus remetentes em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Terror à noite. Volte para os seus remetentes no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Setas que voam de dia. Localize seus remetentes e vai e volta. Vai de volta, vai de volta, vai de volta. Volta, volta, volta. Setas que voam de dia, localize seus remetentes em nome de Jesus. Setas que voam de dia, localize seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Setas que voam de dia, localize seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Todas as flechas diabólicas, todas as flechas malignas, eu ordeno agora, localize os seus remetentes, localize o seu lançador, aquele que lançou esta flecha, aquele que lançou esta seta maligna. Voltam agora e localize eles, no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus, em nome de Jesus, retroceda, retroceda, bate de retirada e volta, volta para os seus remetentes, volta para os seus remetentes, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Pestilência, todo tipo de enfermidade que anda nas trevas, localize os seus remetentes em nome de Jesus. Pestilência que anda nas trevas, localize os seus remetentes agora. Localize os seus remetentes agora, no poderoso nome de Jesus Cristo. Todas setas, todas pestilências, pestilências, setas malignas que anda nas trevas, localize os seus remetentes agora. Localize os seus remetentes agora, no poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, volte para o seu remetente, no poderoso nome de Jesus.
no nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus Cristo. Pestilência, enfermidade, vírus, bactéria, volta, volta para quem te enviou, volta para quem te enviou, não quero saber de onde veio, volte para quem te enviou, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. Todo pássaro de feitiçaria designado para perturbar meu progresso, você é um mentiroso, morra. Você é um mentiroso, morra. Você é um mentiroso, morra. Em nome de Jesus Cristo, pássaro de feitiçaria designado para perturbar o meu progresso, você é um mentiroso, caia e morra. Caia e morra. Caia e morra. Caia e morra. Em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, eu ordeno agora todo pássaro de feitiçaria designado para perturbar meu progresso, você é um mentiroso, você é um mentiroso, caia e morra, caia e morra, caia e morra, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo. Toda flecha de rebaixamento, localize seus próprios remetentes, localize o seu dono, localize o seu dono, localize o seu remetente, localize quem enviou, localize e volta para quem te enviou, volta para quem te enviou, em nome de Jesus. Toda flecha de rebaixamento, localize seus remetentes, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Flecha de rebaixamento, localize seus remetentes, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. E quando eles receberem a flecha de rebaixamento, que eles sejam rebaixados, que eles sejam rebaixados, em nome de Jesus Cristo, que eles sejam rebaixados, em nome de Jesus Cristo. Todo material de bruxaria preparado para me atacar, saia pela culatra em seu remetente, em nome de Jesus. Isso é fazer voltar de volta, devolver para o remetente. Devolva, devolva, devolva todo material de bruxaria, todo material de bruxaria preparado para me atacar, saia pela culatra, sai bem na cara do remetente, sai bem na cara do remetente, sai bem na cara do remetente, em nome de Jesus. Exploda na cara do remetente, exploda na cara do remetente, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Desde os dias de João Batista, o reino dos céus, os lugares celestiais sofrem violência, e o violento toma força, o violento toma força. Exploda na cara do remetente, exploda na cara do remetente, em nome de Jesus Cristo. Todo material de bruxaria preparado para me atacar, saia pela culatra, em nome de Jesus. Exploda na cara do seu remetente, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ore com fervor, ore com fervor essa oração, no poderoso nome de Jesus Cristo. Pedras de bruxaria atiradas em minha vida, localize a cabeça dos seus remetentes, em nome de Jesus Cristo. Pedras de bruxaria atiradas em minha vida, localize a cabeça dos seus remetentes, em nome de Jesus Cristo. Pedras de bruxaria atiradas contra minha vida, localize a cabeça dos seus remetentes e cai na cabeça deles, assim como caiu a pedra na cabeça do Golias, em nome de Jesus Cristo. Pedras de bruxaria atiradas contra minha vida, localize a cabeça de quem enviou, localize a cabeça de quem mandou, localize a cabeça de quem mandou, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. Pedras de bruxaria lançadas contra a minha vida, contra a minha família, contra o meu lar, contra as minhas finanças, contra a igreja, contra o ministério, escute agora, volta e localize a cabeça do seu remetente e cai na cabeça dele, bem na testa, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Todo poder impedindo o meu progresso, seja desonrado, seja desonrado. Todo poder impedindo o meu progresso, seja desonrado, em nome de Jesus Cristo. Poderes impedindo o meu progresso, sejam desonrados agora. Poder maligno, diabólico, impedindo o meu progresso, caia, caia, caia em nome de Jesus. Poderes malignos, diabólicos, satânicos, impedindo o meu progresso, seja desonrado.
desonrado agora. Seja desonrado agora. Seja desonrado agora. Em nome de Jesus Cristo. Seja desonrado agora. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. Poderes diabólicos impedindo o meu progresso. Seja desonrado. Seja desonrado. Seja desonrado. No poderoso nome de Jesus Cristo. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Onde os meus inimigos dizem que eu não alcançarei, devo chegar lá pelo fogo de Deus, em nome de Jesus. Pelo fogo eu chegarei lá. Pelo fogo eu chegarei lá. Onde os meus inimigos dizem que eu não vou chegar, eu vou chegar sim. Onde os meus inimigos dizem que a minha família não vai chegar, nós vamos chegar sim. Onde os inimigos dizem que a igreja não vai chegar, vamos chegar sim. Onde os inimigos dizem que o ministério não vai chegar, nós vamos chegar sim. Onde os inimigos dizem que nós não vamos alcançar, nós vamos alcançar sim. O inimigo que diz que nós não vamos conseguir pagar o templo, mentiroso, vamos chegar sim em nome de Jesus. Vamos pagar sim em nome de Jesus. Vamos alcançar sim em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus, onde quer que os meus inimigos disseram que eu não vou alcançar, eu vou chegar lá pelo fogo, assim como Elias chegou pelo fogo. Eu chegarei lá pelo fogo. Eu chegarei lá pelo fogo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Pelo poderoso nome de Jesus. Cada maldição disso é o quão longe você pode ir, emitida contra a minha vida. Quebra, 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 quebra. Em nome de Jesus. A maldição que disse é só aí que você pode chegar. Quebra, quebra em nome de Jesus, quebra em nome de Jesus, quebra em nome de Jesus, quebra, quebra em nome de Jesus, quebra. Toda maldição disso, o qual longe você pode ir, emitida contra a minha vida, quebra, quebra em nome de Jesus, quebra, quebra em nome de Jesus. Maldição que diz que eu não vou chegar longe, maldição que diz que eu vou chegar só até aqui. Maldição que diz que aqui é o meu ponto final. Maldição que diz que aqui é o meu último, último ponto, o ponto final. É mentira, eu vou chegar mais longe, eu vou alcançar mais longe. Portanto, maldição, quebra, quebra em nome de Jesus, quebra, quebra em nome de Jesus, quebra, quebra em nome de Jesus, quebra, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, quebra, no poderoso nome de Jesus, quebra, em nome de Jesus. Eu uso o sangue de Jesus para me separar de qualquer efígie e vodu usado contra mim. Efígie significa caricatura, uma imagem, um boneco, uma estátua feito da pessoa, como se fosse um boneco de vodu. Eu uso o sangue de Jesus para me separar de qualquer efígie e vodu usado contra mim, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, o sangue de Jesus me separa. O sangue de Jesus me separa. O sangue de Jesus me separa de qualquer efígie, de qualquer vodu, em nome de Jesus. O sangue de Jesus me separa de qualquer efígie, de qualquer vodu, em nome de Jesus. O sangue de Jesus me separa. O sangue de Jesus me separa. O sangue de Jesus me separa de qualquer efígie, de qualquer vodu, de qualquer boneco, de qualquer coisa relacionada, representando a mim na feitiçaria. Em nome de Jesus, o sangue de Jesus me separa. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. Todos os segredos da minha vida, em mãos erradas, serão apagados pelo sangue de Jesus. Todos os segredos da minha vida, em mãos erradas, serão apagados em nome de Jesus. Serão apagados em nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. No nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, eu atiro de volta todas as flechas de enfermidade pelo poder no sangue de Jesus. Eu atiro de volta todas as flechas de enfermidade pelo poder no sangue de Jesus. Eu atiro de volta todas as flechas de enfermidade no poderoso nome do Senhor Jesus. Eu atiro de volta todas as flechas de enfermidade pelo poder no sangue de Jesus. Pelo poder no sangue de Jesus, volta, volta, flechas de enfermidade, volta, flechas de enfermidade, volta, flechas de enfermidade, volta, no nome de Jesus Cristo.
eu ordeno agora que essas flechas de enfermidade volta para trás, volta, volta para quem te enviou, volta para o remetente, volta para o remetente, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, vai voltando agora, eu atiro de volta toda flecha de enfermidade no seu corpo, eu ordeno que saia, flecha de enfermidade do seu corpo, eu ordeno que saia pelo poder que há no sangue de Jesus, eu ordeno que saia agora toda enfermidade, toda infecção, toda inflamação, em nome de Jesus, eu mando de volta para quem enviou essa flecha de enfermidade, eu mando de volta para quem enviou pelo poder no sangue de Jesus. Eu mando de volta pelo poder no sangue de Jesus, pelo poder no sangue de Jesus, esta flecha é arrancada do seu corpo agora, esta flecha de enfermidade é arrancada do seu corpo agora, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, batalhas fundamentais travadas por meu Pai se repetindo em minha vida, morra, morra, em nome de Jesus, toda a batalha, toda a tribulação, toda dificuldade que meu Pai passou, em nome de Jesus, acaba na minha vida, acaba, acabou, não vai prosseguir, acabou, não vai prosseguir, acabou, não vai prosseguir, nós mandamos de volta para o remetente, batalhas fundamentais no alicerce, ordenamos que volte, em nome de Jesus Cristo, volte para o seu remetente, volte para o seu remetente, caia e morra, caia e morra, caia e morra, em nome de Jesus Cristo. Todo altar maligno que desvia as minhas bênçãos e oportunidades, caia e morra em nome de Jesus. Todo altar maligno que desvia as minhas bênçãos e oportunidades, caiam e morram, caiam e morram, caiam e morram, em nome de Jesus Cristo. Altar maligno que desvia as minhas bênçãos e oportunidades, eu te ordeno agora, caiam e morram, no poderoso nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, minha cabeça, minha cabeça, minha cabeça, ouça a palavra do Senhor, levante-se e brilhe no nome de Jesus. Minha cabeça, levante-se e brilhe em nome de Jesus. Minha cabeça, levante-se e brilhe no nome de Jesus. Minha cabeça, levante-se e brilhe no nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, minha cabeça, levanta-se e brilhe no nome de Jesus Cristo. Ó poder de Deus, desaponta o riso dos meus inimigos, em nome de Jesus. Ó poder de Deus, desaponta o riso dos meus inimigos, em nome de Jesus Cristo. Ó poder de Deus, ó poder de Deus, desaponta, desaponta o riso dos meus inimigos, no poderoso nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome de Jesus, no nome de Jesus, seja desapontada a alegria do meu inimigo, seja desapontada a alegria dos meus inimigos, no poderoso nome de Jesus. Poderes que juraram despedaçar o meu destino, leão de Judá, despedaça-los em nome de Jesus. Leão de Judá, despedaça-los em nome de Jesus. Leão de Judá, despedaça-los em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Poderes que juraram desperdiçar o meu destino, leão de Judá, despedaça-los, despedaça-los, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo. Inimigos do meu progresso, onde quer que estejam, recebem a surra de Deus hoje, em nome de Jesus. Inimigos do meu progresso, onde quer que estejam, recebem a surra de
de Deus em nome de Jesus. Recebem a surra de Deus em nome de Jesus. Recebam a surra de Deus em nome de Jesus. Recebam a surra de Deus em nome de Jesus, meus inimigos. Meus inimigos, inimigos do meu progresso, inimigos do meu progresso. Recebam a surra, recebam a surra, recebam a surra. Uma surra do Deus vingador, o Deus que é o Deus de todas as vinganças e retribui aquele que é contra o povo de Deus. Em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, poderes destruindo minha alegria a cada mês, antes de 7 dias, ó Deus, enterre-os, enterre-os, em nome de Jesus, enterre-os, em nome de Jesus, enterre-os, em nome de Jesus, poderes destruindo minha alegria, cada dia, cada mês, todos os meses, nos primeiros 7 dias, escute aqui, o Deus que retribui com vingança, enterra esses poderes agora. O Deus que retribui com vingança, enterre esses poderes agora. Em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, todos os poderes que acabam com a minha alegria logo no início do mês, antes de 7 dias, ó Deus de vingança, retribua-os, enterrando-os, enterrando-os, em nome de Jesus Cristo, enterre-os, enterre-os, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo. Poderes ancestrais que querem que eu morra em batalha, ó Deus, levante-se e mate-os, levante-se e mate-os, levante-se e mate-os. Poderes ancestrais que querem que eu morra em batalha, ó Deus, levante-se, resplandece, Deus da vingança, resplandece, Deus da vingança, resplandece. Salmo 94, versículo 1, Deus da vingança, resplandeça, levante-se e mate-os, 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 porque a sua flecha mata, a flecha do Senhor mata, diz a Bíblia em Salmos, a flecha do Senhor mata, a flecha do Senhor mata, a flecha do Senhor mata, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Mais uma, balas satânicas se alojando em meu corpo, o que você está esperando? Saia pela culatra, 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 saia pela culatra. Todas as balas satânicas se alojando em meu corpo, o que você está esperando? Escute aqui, saia pela culatra, saia pela culatra, em nome de Jesus, saia pela culatra, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, saia pela culatra, saia pela culatra, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, no nome de Jesus Cristo, eu te ordeno agora, saia pela culatra, no poderoso nome de Jesus, em nome de Jesus, no nome de Jesus Cristo, sai, no nome de Jesus Cristo, sai, no nome de Jesus Cristo, sai, no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor, em nome de Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus, glória a Deus, maravilhas, meus irmãos, eu já volto. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de oração. Glória a Deus. Eu quero dar uma instrução para vocês aqui, que está aqui na descrição. Mas antes, deixa o seu like, você que gostou da oração e tem fé na resposta. Você tem fé na resposta? Deixa um likezinho aqui. Em nome de Jesus, eu já te agradeço. Só você que orou com fé e tem fé, já deixa o seu like aqui. A instrução é o seguinte, meus irmãos, nesta campanha você vai fazer o quê? O jejum, conforme está aqui na descrição, olha lá, ó, instruções. Faça o jejum enquanto estiver na campanha de 3 ou 6 ou 9 ou 12 horas ao dia, você escolhe. Número 2, faça o voto da libertação da família. Você vai fazer um voto com Deus para ajudar esse ministério. Neste ministério você vai ajudar a Deus com este fazendo o voto para ajudar a obra de Deus. Número 4, quarta instrução.
Ore as orações temáticas de cada dia da campanha. E número 5, você vai enviar neste WhatsApp que está na sua tela uma fotografia da família com o seu comprovante do seu voto, da sua oferta ou do seu dízimo que você vai fazer na Igreja Apostólica Atos 6. Em nome de Jesus, essas contribuições são direcionadas para pagamento das prestações desse templo que a igreja comprou. Nós estamos pagando pouco a pouco e eu preciso da sua ajuda. O reino de Deus na terra, a obra de Deus na terra precisa da sua ajuda. Quando você fazer a sua contribuição, o seu voto, o seu dízimo, envie para este WhatsApp uma fotografia só. Não enche meu WhatsApp de foto, não. Mande uma fotografia só da família. Ah, pastor, eu não tenho a família tudo. Faz uma montagem. Faz uma montagem, né? Tem gente que fez assim, ó. Colocou um monte de foto na mesa e depois tirou foto com o celular e mandou. Se você não souber fazer uma montagem no celular, tira a foto desse jeito. Junta todas as fotos da família e tira uma foto e manda, tá bom? Por quê? Porque estas fotografias, você não precisa mandar os nomes. Mas as fotografias nós vamos colocar no mural da oração. O mural da oração já está cheio de pedido de oração, já completou tudo. Já tem pedido de oração que eu tive que colocar em cima do outro, porque já não tem mais espaço. Mas nós vamos colocar no outro mural, que é do lado esquerdo, a fotografia da sua família. Você que vai fazer essa campanha, você que vai fazer esse voto. Se você tem o aplicativo do seu celular, do seu banco no seu celular, você pode fazer via Pix. Envie o seu voto, a sua oferta, o seu dízimo e mande lá no WhatsApp junto com a foto da família para a gente colocar aqui no mural, tá bom? Em nome de Jesus. Eu quero pedir aos irmãos também para você nos ajudar. Você que quer fazer um voto de 12 meses, você pode pedir um carnê. Você pode pedir um carnê de 12 meses, de 6 meses, de quanto você quiser. O valor que você quiser. Também, com o CPF ou sem CPF, para nos ajudar a nós pagarmos a entrada e as prestações desse templo. Por favor, nos ajude em nome de Jesus. Amém? Olha, deixe o seu like nesse vídeo. Em nome de Jesus Cristo, compartilhe com as pessoas. Irmãos, todo cristão, todo crente está numa batalha. Todo ser humano está numa batalha. Todos os seres humanos estão na batalha. Não é ele contra o mal, mas o mal contra ele. Não é ele contra o mal, mas o mal contra ele. Queira ele ou não queira, o mal é contra ele. O diabo é contra ele. De um jeito ou do outro, o diabo é contra ele. Ah, mas o ímpio já está na mão dele. Já é um, como é que diz? Um refém. Já é um refém. Já é um rendido. Os crentes não. Os crentes que batalham. Os crentes que não batalham, só vivem perdendo e reclamando. Então vamos fazer essa campanha em nome de Jesus. Amém? Que Deus vos abençoe. Ore esta oração desses vídeos quantas vezes você sentir que é necessário, até você sentir livre. Até você sentir livre, quantas vezes você quiser, tá bom? Em nome de Jesus. Muito obrigado. Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Eu vou te esperar amanhã. Temos culto pela manhã e temos a live à noite também. Em nome de Jesus. Fiquem na paz do Senhor Jesus e espero você para mais orações.